aqui o pessoal já preparar aqui o churrasquinho. Fazer festas foi isso. 2023. Então, amor, que é para aqui o churrasco então? Vamos é começar a preparar isso, que essa gente também come, esses pastores, eles já estão aí desde cedo a apartar os touros. O tempo é que não ajudou uma coisinha, a gente atrasou-se uma pisca, mas isso está resolvido. Está aí material para eles comerem, e isso é que interessa. Então sempre que vem te filmar, estás sempre na brasa. Oh, mas sabes como é, calhou-me o lugar da brasa. Eu também gosto disso aqui. Eu sou o primeiro a comer, por isso. E então o que é que vai ser hoje aí? O que é que vocês estão a preparar? Epá, a malta trouxe aí umas barriguinhas, trouxe frango, salsichas. Um bocadinho de qualquer coisa, de churrasco para esse pessoal comer, mano. Cada um traz a sua coisinha, se fores dar uma volta aí adentro vais ver que eles estão a fazer os seus churrascozinhos. Cada um traz a sua própria comida e faz a sua mesinha aqui, é mais para os pastores, o pessoal da comissão. E temos aqui, hoje tens aqui novamente aqui o ajudante. Isso é o meu ajudante fundamental. O ajudante está sempre presente. O chefe é que manda, o chefe é que dá as ordens, a gente tem que obedecer ao chefe. Mas está a correr bem, não é? Tipo, o tempo já teve a chover, mas agora está a nevoar, mas se aguentar assim já é uma grande ajuda. Pois foi pena, realmente foi uma semana boa, só houve um dia que teve uma ameaçazinha, uma chuvazinha e depois passou. De facto apanharam uma semana excelente. Pronto, só faltam umas horazinhas até à tourada, pode ser que a coisa vá correr bem. Isto também faz parte da nossa ilha, a gente sabe como é, os Açores é... No mesmo dia pode-se fazer as quatro estações do ano. Vamos ter esperança que vai melhorar. Okay. Cláudia, como é que te sentes então depois desses 10 dias de festa e agora o último que é o 11? O 11 que é a tourada. Como é que eu me sinto? Antes de mais, boa tarde. Sinto-me cansada, mas orgulhosa daquilo que fomos capazes de fazer. Mais, o que é que eu queria mais? Prontos. Agora preparar o churrasquinho aqui para a malta e preparar os touros e depois para levar para a tourada, não é? Sim. A gente... Prontos, nesse dia a gente junta, quem quiser vir está à sua vontade, não é preciso ter convite. E prontos, cada um traz as suas coisas, juntam-se ou com a comissão, ou grupos de amigos, ou isso. Ou cada um faz a sua mesa, isso agora vai, depende das pessoas. Agora temos aqui então o pessoal que veio também para se juntar aqui à festa, para vir apartar os touros. Então as senhoras estão aqui a gostar? Gostaram desses 10 dias de festas? Hoje mais o 11º, que é o dia da tourada? Gostámos, sim senhor, a festa foi boa. E isto é uma tradição da gente vir buscar os touros da mata. É a maior alegria que a gente tem. Então gostem de vir para este dia, para estar aqui passar a tarde. E já é a sua tradição também, não é? É da família. Já de família, já é uma tradição que não pode acabar. Muito bem, muito bem. Então, jovem, tu és o homem da brasa. É sempre. Cala sempre para mim. Então, o que é que vai fazer hoje? Qual é a ementa? A ementa é frango serrosco e barrinhas e asinhas. Muito bem. O dia está a nevoar, mas deixa na chuva, não é? Deixa na chuva. Na chuva está bom. Okay. Assim já dá para você o serrosco. Diga também essa jovem, estava a dizer que queria falar, então como é que estás? Estou bem, obrigada. Gostaste das festas então? Gostei muito. A comissão está de parabéns e vamos a ver se aparece uma comissão para começar, para continuar com a nossa tradição para a frente, para não acabar. Exatamente, porque isso agora tem, esses últimos anos têm feito umas grandes festas que eu vinha, não, podia não ser melhor, mas pelo menos aguentassem da forma que tudo foi feito e com umas grandes festas. Claro que dá trabalho, mas se houver continuidade do mesmo projeto, acho que vão conseguir, certo? Com esforço e trabalho em equipa, eu acho que sim, que se consegue.
Os últimos 2 anos teve à vista que as duas comissões conseguiram dar 2 grandes festas e eu acho que se consegue continuar com uma boa festa. Muito bem. Já agora, queres deixar uma mensagem? Um beijinho para a minha cunhada que se encontra em Tracy, para a minha sobrinha Bia e para todos os imigrantes que nos estão a ouvir. Como é que isso está então, senhor? O senhor está bem disposto? Sempre. Está a moldes aqui para o churrasco? Sempre bem disposto. Gostou então das festas de bairro de Terrachã? Adorei muito. Eu sou da Madeira, mas gosto deste. Muito. Há quanto tempo é que o senhor já está aqui na Ilha Terceira? 6 anos. E gosta aqui das nossas tradições aqui da ilha? Adoro muito. Principalmente a tourada. A tourada, isso... Na Madeira não existe touradas, existe? Não. Nem é de praça? Nada. Então, o senhor, como também gosta das nossas tradições, sente-se em casa porque é algo que não tem na Madeira, mas como tem cá, o senhor aqui gosta tanto das nossas festividades. Adoro muito, muito, muito. É uma coisa diferente da nossa terra e é assim. A nossa terra é de janeiro a janeiro. É só festas. Mas não tem nada a ver com estas festas aqui. É muito importante estas festas. Adoro estas festas. Qual é a diferença para si que há entre a Ilha da Terceira e a Madeira? Ora, para mim, é assim. As nossas festas são muito diferentes do que aqui, não é? Mas as daqui é mais tradicional. É boas. Adoro. Mas também adoro as minhas festas da minha terra. Claro. Já agora, quero deixar uma mensagem. Vou deixar uma mensagem, sim, minha mulher não está cá, mas mando um beijinho para ela e mando para a minha família toda da Madeira, que é muito importante. Tenho a minha mãe, tenho meus irmãos, tenho a minha família lá toda da Madeira, meus filhos. Mas também adoro estar aqui. Sou casado aqui, estou bem casado e adoro isto aqui. Agora, estava aqui a ver que o Fábio Narciso está a fazer churrasco, mas é Lapas. Oh, Fábio... Então, todos estão a fazer churrasco, galinha, entrecosto, pernas e por aí, e tu então és Lapas? É porque há abundância aqui. Há muita abundância nesta ilha. A gente tem que aproveitar para resolver o assunto, não achas? Muito bem, muito bem. E de resto está tudo a correr bem? Está tudo belíssimo. Está sempre, sempre. Hoje é o 11º dia das festas, que é as touradas, está... Finalmente, que é o último dia, ainda bem, finalmente. Mas foram umas grandes festas. Foram umas grandes festas, foi. Foi sim, senhor. Ok. E o teu irmão, estando lá fora no Canadá, e se agora metes uma invejazinha a ele, aqui essas lapinhas... É bem provável, acho que não tem lá disso. Ou não deve ter, de certeza. Tem, mas é congelada. Talvez. Não é tanto bom como isso. Chusquinhas a disparar. Ok, Fábio. Grande abraço. Obrigado. Obrigado. Ainda tem vergonha. É assim mesmo. Obrigado. Ah, tem vergonha. Queres mais? Vamos para lá. Vou ficar de cá. Está bom. Aqui, vou gravar. Está pegando o olha aí, Tichel. Estou morto. Estou morto. Estou morto.
Já tens de falar nessas barrigas. Ah, eu sei. O que eu faço só para ir para a câmara. Bem, vamos entrevistar agora o nosso amigo Flávio Gonçalves, que afinal também nasceu no nosso bairro e tem-nos vindo a acompanhar ao longo dessa semana. Flávio, diz-nos o que é que tu achaste do nosso bairro, afinal também nasceste lá e visto que era as festas quando a gente era pequeninos, tal como eu, e as coisas têm evoluído. Dá-nos uma opinião sobre as nossas festas. É assim, primeiro de tudo, já dei parabéns a todos e volto a dizer... Parabéns já à comissão, tanto do ano passado e deste ano, que foi uma continuidade. E ontem, por exemplo, com aquele fogo, o fim da festa, que é assim mesmo, eu até comovi-me. Só não chorei porque aguentei. Mas, também fiquei comovido. Mas é assim, como estavas a dizer, a gente fomos criados ali. E nota-se que a festa tem vindo a evoluir e que entrando pessoal diferente, pessoal trabalhador com vontade de levar isso para a frente, que a festa é possível, não é? Concordo. Sim, sim. E é isso. A gente de antes era terço, bazar e iluminação. Era a banda Real 4, os Cos, pronto, que na altura era a banda... Uma coisa ou outra, mas claro, os tempos são diferentes, as ideias também são diferentes, mas acima de tudo tem que haver trabalho. E... houve muito trabalho para se conseguir fazer essas festas. Tu, mais que ninguém, tens acompanhado a gente e vejo a gente todos os dias aí, a levantar-se de manhã, no outro dia, até aí. Epá, realmente, acho que dá bastante trabalho. Mas tudo tem que ser feito com trabalho, senão nada disso anda para a frente. Exato. Que a gente se ficar sentados, as coisas não são feitas. É de louvar o sacrifício que todos têm tido e ver-se mesmo na cara de cada um que estão cansados. Mas é assim, vai sempre haver alguém que fale mal, mas deixem isso de parte, porque quem fala mal, que venha. E que faça. Eu não consigo, eu dou a minha cara, eu não consigo fazer melhor do que eles fizeram, que não tem tempo para disponibilizar, tem tempo para poder ajudar se for preciso. Mas estão de parabéns que eu... Epá, melhor, e nem sequer peço quem vier, que venha... Faça melhor. Que não faça, mas pelo menos que mantenha. Faça igual. Exato. Pronto. Porque assim, o nosso bairro sempre teve a fama que teve, mas é assim, está a melhorar, está com uma cara lavada agora, dá gosto a entrar no bairro. Os dias que eu tive não havia uma briga, coisa que antigamente havia, e agora as pessoas sabem estar, sabem conviver. Quem veio até de outras freguesias que me conhecem, estamos a falar, dizem, epá, este pessoal fez aqui uma grande festa que não se vê em outras freguesias e nem se via lá na Terra Chã, e agora vê-se. E isso apela quem vier para o próximo ano, que ainda não há mordomo para. Não há comissão para a próxima. Mas de repente a gente tem fé, ainda vai aparecer, mas ainda vai aparecer. Bora, sim, Flávio. Não, mas o que eu quero me referir era quem vier, epá, que mantenha pelo menos o que foi feito. E que se orgulhe da nossa freguesia. Já não moro lá, mas é a minha freguesia sempre. Ok, Flávio. Ok, Flávio, obrigado pelas tuas palavras. O homem já está para sair só as salsichas, o frango e as farinhas. Boa tarde, Flávio. Tudo bem, meu amigo? Hoje é o último dia de todos. O homem que vai ser o próximo mordomo, não é? Oi, ninguém. É pá, quem pegou numa junta de freguesia, pega no Império. Não é nada. Eu estou a dizer que é.
Ah, é sim, é sim. Vai! Volta essa vaca para trás! Olha aí! Ai, fudei! Ai, fudei! Ai, fudei! Nada teu! Ai, fudei! Não entra aí! Americano, para a gente, o americano da terra cheia, ó! Oh. Americano! Vou mandar para a América um passo que eles nunca viram! Já viste para a frente? Um passo que nunca viram! Por meio Valdemar! Os dois aqui, à minha frente! Thank you.
só quer duas. Da nossa festa, o acabar, mas com um sorriso, com um bom trabalho que essa comissão fez. Um obrigado para todos. Acabou! Anda, caralho!
Oh, Rui, os touros já cá estão? Já estão, ó. Ah, os peixinhos já estão cá para a gente ter a nossa grande tourada hoje. Assim, para acabar de finalizar o nosso percurso, temos aqui hoje a nossa grande tourada. Vocês que acompanhem a gente, vai ser divertido. Yeah.